Quer? Quer? Levou a perra! Vamos ver aí. O carro que a gente tirou a rédea lá, agora tem quando ele voltou. Aí, ó, delgado mazinha aí, ó, a corda. Eu pegou um pau na minha cabeça aí, lá, que eu caí de um galo. Aí, ó. Olha a luvinha aí, foi pra corda, graças a Deus. Hein? Na corda, as montarias dos homens aí. A rédea da fé, mas deu certo. O porto do homem é diferente.